Isso aí, estamos agora aqui na paradinha de Caçamba, indo pra Guma lá na montanha, no Haruná. Só nave aqui na parada. Ó, uma Honda, uma BMW. É, more? Eita. Olha o Ney com seu trator. A paradinha aqui é bacana, ó. Várias motos hoje rodando. A lua hoje tá da hora. Tem dois tiozão sentados ali, ó. Os caras tá com aquelas motinhas. Ah, dá pra ver ali, ó. Uma Hayabusa azul. Você acelerando agora aqui. Essa pista aqui no Japão é uma expresso. É tipo uma rodovia do Brasil, Castelo Branco, assim, só que bem melhor, né? Uma tiradinha de giro básica, né? E uma curvinha sarada aqui, ó. Fazendo ela acelerando pra galera, ó. É isso aí. Agora vamos dar uma acelerada aqui. Agora há pouco saiu várias motos daquela parada que eu tava ali. Vamos ver se não alcança ela. Tem várias motos loucas. Hein? Erra muita menina, hein? Chora, neném. Aí, como vocês podem ver a pista aqui, ó, é zero. Do Japão, você sabe que você pode acelerar pra caramba que não dá nada. Ô carrinho, me atrapalha não. Ô carrinho, aí você faz eu perder meu embalo, hein. Segura, trem. Vou colar na traseira da Hayabusa agora, hein?
da moto não.
mais tem aí? Ó, só nave, hein? CBR. O que mais tem aqui? Temos aqui uma CB1000 Honda, uma Ducati, logo mais na frente tem mais uma CB1000 1300, né? CB1000 finada.